Ainda em São Vicente, as feiras funcionam com protocolo rigoroso de segurança para evitar contaminação pela Covid. Hoje nós fomos até a feira do Jockey Club, uma das maiores da cidade. Em todas as barracas, encontramos álcool em gel. A maioria das pessoas usava máscara da maneira adequada e alguns feirantes ganharam até uma proteção a mais. Já vi que melhorou bastante, o pessoal está respeitando, a maioria do pessoal está usando as máscaras, estão se higienizando, está muito bom. Só manter o decreto agora, tudo certinho, fazer tudo certo agora, né? Álcool em gel, máscara, tudo, e orientar nossos clientes. As ruas que dão acesso à feira foram fechadas com gradis para que as pessoas utilizem as duas únicas entradas. Assim, foi possível verificar a temperatura dos clientes. Eles também receberam álcool em gel e quem chegava sem máscara ganhava uma nova. A prevenção acho que está muito boa em relação a distanciamento e ao álcool em gel, né? A entrada lá também. Nós precisamos da feira, né? E não só nós, como nós precisamos e eles precisam trabalhar. Então eu acho legal, desde que se cumpra, como você falou, as normas que estão sendo pedidas. Esses novos protocolos de segurança nas feiras de São Vicente começaram a ser adotados depois das 2 semanas de lockdown. O prefeito percorreu a feira para ver se tudo estava sendo cumprido. Cada dia a gente aprende um pouco mais, né, nesse processo. Hoje melhor que ontem, amanhã melhor que hoje, mas o nosso objetivo foi dar a condição do feirante poder trabalhar, todos eles trabalharem e a gente assumir nossa parte enquanto prefeitura, cercar a feira, fazer a distribuição de álcool em gel, medição de temperatura, e a gente tem visto uma resposta muito positiva, o feirante e a prefeitura trabalhando em conjunto para cuidar dos protocolos sanitários. Dona Maria está com muito medo da Covid, mas acredita que a feira sem aglomeração é a melhor opção para comprar alimentos frescos. Semana passada não teve, aí falta as coisas, tem que vir pegar para as crianças. Ela prefere feira do que mercado. Sim, prefiro a feira, bem melhor, né? Sem a feira é difícil, é mais em conta as coisas, né? Em Santos, as feiras livres foram suspensas até que haja um novo acordo entre prefeitura e os representantes do setor. Nós estamos aqui na Rua Cunha Moreira, onde acontece toda quarta-feira feira livre. E como a gente pode ver, nenhuma barraca hoje foi montada. Ontem, os feirantes fizeram protesto contra algumas medidas mais restritivas determinadas pelo decreto municipal nessa fase emergencial. Como, por exemplo, a permissão apenas de barracas de hortifruti, grangeiros e pescados funcionarem em apenas uma faixa da via e ainda com seu tamanho em 50% reduzido. O protesto foi pacífico. Os feirantes montaram as barracas sem os produtos. Os clientes entenderam a manifestação e até participaram de um abaixo-assinado para que as reivindicações dos feirantes sejam atendidas.